né, há poucos tempos, um grande jornal de circulação no Rio de Janeiro trouxe uma foto desse exército alinhado em marcha para sair às ruas, né? E como esse pessoal não tem uma formação teológica, eles não têm um treinamento adequado diante do que é uma evangelização e etc., eles estão propensos a fazerem de tudo, inclusive da intolerância religiosa, né? De encontrar, por exemplo, um homossexual na rua e o agredir. Né, tanto verbalmente como fisicamente. Sejam todos bem-vindos ao webinar do Curta Circuito, em parceria com a UNA. Obrigada pela presença. Nesses tempos tão loucos que a gente está vivendo, a gente teve que se reinventar, e justamente numa temática que para a gente é muito querida, que é fé, magia e mistério. Algo que a gente está precisando muito nos dias de hoje. Queria agradecer a presença de vocês e dizer que o Curta Circuito conta com patrocínio da TK Fiat, da Sambatec, da Solidez e da Codens. Esse projeto acontece há 20 anos aqui em Belo Horizonte, uma das mostras mais antigas da cidade, e ele conta com o incentivo da lei municipal de incentivo à cultura de Belo Horizonte. Queria agradecer a presença de vocês e, enfim, dar um salve para minha curadora amada, Andréia, seja bem-vinda. Obrigada, Dani. E Marquinhos Pimentel, é um amigo super querido nosso. E eu não sei se é a primeira vez que você exibe com a gente. Acho que não, a gente já exibiu alguma coisa de você nesses anos todos de Curta Circuito, né? Mas é só uma introdução básica. Acho que foi no início do ano, no fim do ano, se não me engano, nos nossos encontros, ele falou assim: nossa, eu tenho um filme incrível para vocês. Eu falei assim: qual que é a temática? Fé. E aí eu falei assim: poxa. Caiu assim, né? Então, um ótimo bate-papo para vocês. Que Deus, Oxalá, nos proteja. Obrigada, Marquinhos, pelo carinho de sempre. E dizer e relembrar que esse filme é inédito e que vamos exibir em 12 de outubro. Uma data simbólica também de muita fé para o brasileiro, que é o dia de Nossa Senhora Aparecida. Então, com a proteção de Nossa Senhora Aparecida, de Oxalá, de todos os santos, sejam bem-vindos. Obrigado. E a proteção de todos os santos, dos não santos, dos não santos, de tudo, né? É sempre bom a gente começar lembrando que essa é uma mostra ecumênica, não compete a nós julgar qualquer religião que seja, fé se respeita, fé se admira, fé nos faz nos conter e deixar que o outro simplesmente exista, pelo menos a premissa deveria ser esta. E eu faço esse apelo não só ao debatedor, a quem está conversando com a gente, em breve já vou começar os comentários, enfim, mas eu faço esse apelo também a André Ormon, essa pessoa que eu conheço há tanto tempo, né? E muitas vezes é difícil a gente segurar o sangue, dependendo do tipo de imagem que a gente vê, mas é muito fácil falar clichê. Enquanto a curadoria for minha, de Carlos Ormon, do nosso conceito, do nosso planejamento de vida, de pensamento, a marca vai ser a diversidade e o respeito. E, parafraseando a Hilda Ischl, eu vou lembrar um versinho muito curtinho: tu não te moves de ti. Então, tu não te moves de ti, Andréia, e todos que estão nos assistindo, vamos pelo caminho do respeito, da tolerância, do diálogo. Marcos, seu primeiro longa-metragem, como é que é isso? Porque assim, eu vejo, você trabalha em documentário já há algum tempo. Esse tem 143 minutos, né? 103 minutos, 1 hora e 43 por aí. É a sua primeira experiência em uma metragem maior, como é que foi?
Oi, André, prazer enorme estar aqui. Agradeço demais o convite do Curto Circuito. Prazer estar aqui conversando com você essa noite sobre o filme, André. E que bom essa introdução sobre tolerância, que eu acho que é uma coisa que o país, o mundo carecem nesse momento, né? Não é meu primeiro longa, é meu terceiro longa. Antes dele eu fiz Sopro, que é meu primeiro longa, é um longa de 2013. Depois eu fiz a Parte do Mundo que Me Pertence, que é um filme sobre sonhos e desejos de pessoas comuns, que é de 2017. E esse, Fé e Fúria, é o terceiro, lançado em novembro no IDFA, em Amsterdã. Antes deles, eu tenho uma trajetória de 20 anos de curta-metragem. Realizei entre curta e média, de diferentes formatos. Comecei a filmar naquela época que ainda tinha diferença de bitola, né? Então, tem um monte de filme filmado em 35 ou finalizado em 35. E eu acho que tudo é um resultado, né? Apesar desse filme, Fé e Fúria, em termos de linguagem, é radicalmente diferente de todos os filmes que eu Era fiz nisso que eu antes. queria chegar, justamente, assim, Meus porque filmes são muito. o Pode ir lá. Pois não, pode falar. Pode falar. Meus filmes são muito silenciosos, têm uma linguagem, uma narrativa visual muito contemplativa. O silêncio é muito importante para a história, para a aproximação dos personagens e para o tipo de jogo que eu estabeleço entre os corpos e a paisagem. Esse é um do meu cinema há muitos anos. Mas quando eu, de repente, eu encontrei esse tema do Fé e Fúria, eu tive contato com um monte de personagens que estavam precisando gritar para o mundo as muitas opressões que sofriam, né? Então, que nada mais justo do que jogar meu estilo para o lixo e abrir espaço para que esses corpos falassem, né? Para que essas pessoas pudessem dizer o que que eles estavam acontecendo. E também tem uma questão, como a gente aborda um monte de conflitos relacionados à intolerância religiosa. O intolerante não te permite filmar, né, o ato, né? Então, na maior parte das vezes, a gente tem quem sofreu a intolerância relatando o que aconteceu, né, e o tipo de conflito que envolve, E é que se sente como. interessante, Marcos, pelo seguinte, porque na mostra a gente está vendo vários filmes de ficção. Muitas vezes, obviamente, tem um pé na realidade. A gente acabou de ver, por exemplo, Prova de Fogo, que trata de Umbanda. Mas, obviamente, que tem um tratamento ficcional ali, né? É um fenômeno que a gente vê na realidade, mas é tratado, o personagem é ficcional e não é uma mistura, um mix. O Fé e Fúria, por sua vez, é um documentário que se coloca como documentário, não é isso? Vamos ver o que está acontecendo neste momento na sociedade brasileira, nesse confronto entre o movimento neopentecostal e o pensamento, digamos assim, de matriz afro-brasileira. Então, como é que foi você tratar de um tema tão espinhoso indo para a realidade sem ter esse pé, digamos, essa estratégia de uma ficção por trás? É aquilo, é fato. Olha, eu acho que tinha uma urgência muito grande nisso desde o início, né? O filme nasceu de notícias de jornal que eu fui lendo Começou assim, você viu no jornal e pensou que seria uma ideia legal de você trabalhar a fundo. Eu comecei assim, eu tenho uma atração muito grande por periferia, né? Favela, periferia, são ambientes onde eu me sinto muito bem, e eu frequento relativamente bem há muitos anos. Não posso nem dizer que frequento bem, porque eu acho que eu não frequento lugar nenhum há muito tempo, sabe? Eu vivo muito mais no entre-lugar do que pertencendo a algum lugar específico. Então, sempre me interessei por isso, por as dinâmicas desses espaços periféricos, e começou a me chamar a atenção me encontrar cada vez mais notícias de jornal falando sobre conflitos de intolerância religiosa nesses ambientes, né? E isso sempre chamava atenção, que pelo fato de frequentar e conhecer um pouco da dinâmica, né, sempre me chamava atenção pela permissividade desses espaços, né, onde tem, para começar, que tem um problema espacial de muita gente ocupando um espaço pequeno, né? Então as casas são muito coladas ali, né, até a privacidade é uma das questões aí para compreensão desse território.
e dos fenômenos que decorrem dele. E aí a gente, de repente, começa a ver como que o que eu sempre vi, essa diversidade ali, começou a ser um problema, tá? ao ter a hegemonia de uma religião em detrimento de outras. Então, foi tentar entender o que estava acontecendo nesses lugares, principalmente sendo atos de intolerância contra religiões de matriz africana, porque isso é um espaço de grande concentração de população negra, onde Umbanda e Candomblé sempre tiveram um certo empoderamento, até mesmo porque tinha um respaldo simbólico dos donos desses lugares. Né? Então, começa a tentar ver, fala assim, olha, isso tem um caldo cultural aí que me parece interessante, e que, num primeiro momento, a ideia era fazer um filme falando um pouco desses conflitos. Só que, ao entrar lá, eu acho que o Brasil foi mudando tanto e tão rápido nos últimos anos, né? Você começou quando, Marcos? Foi quando isso? A ideia do filme surgiu quando? Surgiu em 2015, a ideia do filme. Surgiu em 2015. Tá. Uhum. Fazer algo que tivesse a ver com isso. Num primeiro momento, surgiu um edital de TVs públicas, aquele finado edital de TVs públicas, de conteúdo para as TVs públicas, tão polêmico por ter sido censurado né, pelo último governo aí. Então, foi a gente conseguiu uma verba desse primeiro edital para fazer um telefilme, né, para as TVs públicas, muito centrado no conflito de intolerância. Mas aí, durante a pesquisa, as coisas iam surgindo, iam tendo vários desdobramentos, né? Isso era uma pauta que estava urgente e ganhando cada vez mais espaço na mídia. E aí a gente foi percebendo que dava para muito mais, né? Então, que a gente conseguia, a partir dessa observação, ir abrindo o espaço. Acho que o Fé e Fúria tem isso, a coisa de partir do micro e ir abrindo as leituras até chegar na sociedade brasileira, né? A gente começa de uma briga de vizinho, né, e de uma coisa ali, e vai abrindo até chegar, até mostrar que isso vai se reproduzindo em diferentes esferas da sociedade. Então, aí a gente voltou para o Marcos, buscou um outro recurso para fazer, né, a partir do momento que chegou a consciência de que existia um longa aí, a gente separou os dois projetos, né, tocou um, finalizou e tal, e continuou acompanhando os agentes que a gente já vinha filmando na primeira, na primeira vez, para esse primeiro conteúdo, né? E atento a tudo que acontecia, porque é uma loucura, porque é o tipo do filme que a qualquer momento acontece mais alguma coisa relacionada a essas pessoas. E aí surge um personagem absurdo que você não pode perder. Imagino que tenha sido isso, né? Você vai com plano, chega lá, você vê uma outra coisa completamente diferente que pode ter um eixo dramático incrível para o filme, né? Sim, a gente, isso aconteceu até mesmo depois que a gente já tinha concluído o filme, imagino, sabe? Imagino, sim, imagino. Né? E chegou um momento, isso mesmo, de trabalhar com aquele epílogo do filme, dizendo o que aconteceu com alguns determinados personagens, que se a gente hoje fosse fazer novamente ou quisesse acrescentar, já tem outros desdobramentos, porque essas pessoas seguem acontecendo vários processos com elas ali. E as filmagens foram em cidades diferentes, não? O filme se passa em Belo Horizonte e Rio de Janeiro. Está centrado nesses dois lugares. Né? Por estarmos em Belo Horizonte, né? Eu não sou daqui, não moro aqui há anos. Então, isso começou a ser... A gente observou esses conflitos, esses cerceamentos aqui, encontrou personagens riquíssimos aqui, que nos permitiam trazer essa coisa da história, mas chegou um momento que o Rio de Janeiro, por ser uma cidade que experimenta o poder armado de uma forma bastante particular, a gente achou que é necessário, que ia acrescentar muito, e que através dessas duas cidades a gente ia conseguir falar de processos que estão acontecendo em todas as periferias das grandes cidades brasileiras, das cidades inchadas que a gente encontra. Então, a gente encontrou tráfico aqui também, né, metido nessa questão, mas a gente encontra as facções conhecidas, né, e que estão no meio desse processo no Rio de Janeiro, de uma forma até mais declarada. Claro que existe, é sempre difícil a gente encaixar de caixinhas, né, essa facção é mais ligada a isso, essa outra,
porque tem uma série de fatores locais e da constituição de cada líder também que influencia nisso, mas no Rio de Janeiro a gente consegue entender esse caldo, né, e mostra que até em Belo Horizonte isso acontece também, como acontece em qualquer área. Né? É como se fosse quem, o dono do morro, né, o dono daquela área, resolve interferir nesse processo a segundo as orientações que ele vai recebendo dos seus mentores. É interessante, Marcos, pelo seguinte, uma coisa que me chamou a atenção vendo o seu filme, a gente está acostumado a saber da ideia de que uma religião pode vir atacar outra, um grupo, um outro, isso é notório e vem caminhando aí há muitos e muitos anos. A própria ideia de Cristo ter sido um rebelde, ter crucificado, enfim, etc, etc. Mas o que eu achei interessante é que nesse mundo século XXI que a gente está vivendo, de algoritmos, de uma visão binária de mundo, de sim, de não, de forte, fraco, as pessoas começaram a investir num papo meio de coach. Né? Tem momentos em que o tipo de discurso que é usado às vezes parece tipicamente um cara com microfone pagando de coach. Né? Então, venha para o grupo do seja o feliz. Né? Então, mudou um pouco a maneira, apesar de ter essa perversidade, né, de você cooptar pessoas e tal, mas o discurso também mudou. Né? Não é mais aquela coisa, fulano é um crente safado ou é só um macumbeiro safado. Não, tem uma coisa, venha para o meu lado para sermos felizes e crescermos juntos. Né? Ligando a uma questão de satisfação econômica, propriamente dita. Né? Tem muito disso, concordo completamente com você. Eu acho que tem também, tem muito de autoajuda, né? Esse mix aí, coach, autoajuda, frases feitas. Tem, e eu acho que também vai beber um pouco de publicidade, né? Tem esse lance que é muito de oratória moderna, né? Dessas pessoas que vendem qualquer assunto, qualquer produto que você entregar na mão dela, ela vai vender porque, no fundo, ela é um vendedor, né? E aí ela pode tocar, por acaso, ela está trabalhando com religião naquele momento. Mas ela já vendeu outras coisas ou pode vir a vender outras, né? Mas ela está ali, naquele momento, tratando de convencer todo mundo que estiver próximo de que a ideia ou o produto dele, né, ou a ideologia dele é a melhor, né? E para a gente triunfar, eu vou precisar de ter um rebanho cada vez maior. Né? E como é que a gente conquista o rebanho? Falando a língua dele. Né? E aí esse processo de conversão, né, que mudou. Mudou. Eles começam a entender o que que essas pessoas querem ouvir, né? E sai da caixinha dele. Né? Porque eu acho muito louco que a gente, e o Brasil exporta isso para todo lugar, né? A gente tem isso em diferentes partes, a gente vê gente que sai daqui e que vai triunfar dentro da sua área de atuação em outros espaços, dominando a oratória, né? E conquistando um público bastante fiel. Né? E de repente chegou um momento que foi possível perceber que isso você consegue poder com isso. Né? Porque a gente não está falando somente de um público de consumidores em potencial ali. A gente está falando de fidelização de voto também. Né? A gente consegue estar ali, eu consigo fazer uma bancada porque eu tenho meus seguidores que são muito grandes. Né? Hoje em dia, a mesma expressão que a gente usa para a rede, para as redes sociais hoje em dia de seguidores, né, é o que a gente acompanha nesses, né, dentro desses grupos religiosos também. E uma coisa que eu até comentei na live, no podcast que eu fiz com a Dani Fernandes, é essa questão no Rio de Janeiro, de haver um enfrentamento entre pensamentos diferentes, no plano religioso, não é uma coisa de agora, não brotou do nada, do zero. Né? Existe uma trajetória. A própria criação do Cristo Redentor foi feita por associações, teve associações católicas injetando dinheiro, enfim, foi todo um mega evento de anos, né? O Lima Barreto, na Cara dos Anjos, uma das versões da Cara dos Anjos, que ele fez várias, fala justamente sobre isso. Está lá o fulano, no subúrbio, e fala, pô, meu filho, eu não aguento mais ouvir aquele padre que vem aqui pegar dinheiro da minha família. Então, essa questão do poder e da inserção política através desse discurso hegemônico é uma coisa
é permanente, é muito doloroso a gente, às vezes, apontar que tem que ser um caminho ou por outro. Não, o debate está aberto. Mas o que me chama muita atenção é a maneira com que isso está sendo veiculado hoje em dia. Porque o Fé e Fúria, você consegue fazer um polaroid, realmente, do que vem sendo colocado para essa catequese. É uma catequese nova, né? É uma sociedade nova, é um outro país, né? E fica difícil, muitas vezes, essa convivência, né? Eu acho que o filme consegue refletir muito um pouco do que a gente está experimentando na sociedade brasileira. Sim. Né? Eu acho que teve um movimento bastante interessante da gente concluir o filme exatamente no momento da eleição de 2018, sabe? Porque o que vem depois dali é outro momento. Né? A gente mostra o que acontece pré-eleição sem falar declaradamente de eleição o tempo todo, mas a gente está... A partir do cotidiano dessas pessoas da periferia, a gente está falando de massacre de minoria, de intolerância religiosa, de poder armado do tráfico, da milícia, da polícia, né? De desigualdade, de racismo, de contraste social, de abismo social, né? E está falando das religiões, das relações obscuras entre religião e poder, né? Disso de colocar a Bíblia para justificar coisas injustificáveis. Né? Esses elementos presentes no cotidiano, nos conflitos que os vizinhos experimentam dentro da sua comunidade, né? E que são os mesmos conceitos e temas que a gente vê na política nacional. Né? Então, está tudo muito interligado, né? Porque eu acho que, no fundo, sempre uma disputa de poder. Né? A gente começa assim, né? eu gosto muito desse movimento do filme, porque assim, uma menina tomou uma pedrada, depois uma outra tomou um saculejo no supermercado, aí dois vizinhos começam a brigar por conta de parede que são diferentes ali, aí de repente alguém bota fogo em alguma coisa, alguém quebra umas estátuas, alguém, sabe, vai abrindo, aí alguém mata, alguém ameaça, aí entra o... Vai abrindo até assim, e você vai sentindo isso no filme, porque vai numa escalada crescente, não para, né? E aí, em certo momento, por exemplo, tem um rapaz que é um MC que fala de uma facção Jesus Cristo. Então, em termos assim, de construção de linguagem, é uma loucura, né? Porque assim, é o anti-establishment total, o bandido querendo justamente a aceitação divina. Pô, isso nos anos 70, nos anos 60, seria algo muito diferente, né? Não seria previsto dessa maneira, né? Havia uma coisa de transgressão, de rebeldia, mas agora não, o rebelde quer ser establishment, né? Sim. Uma das coisas mais curiosas que aconteceu nas exibições que a gente teve até hoje, André, porque foi muito louco o filme... estreou muito bem num grande festival internacional, com convites para 12 festivais europeus. Aí depois, na semana seguinte, já estava no Festival do Rio, fazendo a estreia no Brasil. Aí, de repente, veio a pandemia e suspendeu, mais ou menos. Está tudo, né, essa coisa, vamos passar para online, como é que vai ser e tal. Mas nesse primeiro momento, a gente saiu, colocou o carro na rua, foi muito legal. E durante as exibições, assim, uma coisa que foi muito incrível, da gente começou lá no IDFA, na Holanda, era muito louco, durante os debates, as pessoas chegavam e falavam assim, a gente não acredita, na cabeça do europeu, falou assim, que tudo isso que a gente acabou de ver está acontecendo com um único país. Sabe? É muito... Essa visão sua, para mim, foi sensacional. Você me imaginou Holanda, os holandeses vendo um filme desse, porque é como se falasse de uma outra espécie, é um troço... É surreal, né? Para eles entenderem essa quantidade. Todos os códigos que tem ali, obviamente, não vão entender. Sim. Mas é uma diferença absurda, né? Um abismo assim, imenso de personagens e de crenças, enfim. Sim, agora o tempo todo eles estão tão super curiosos. Esse é um festival que atrai a atenção de vários curadores de outros países ou de gente do meio de outros países. Tem uma audiência muito grande, um volume de filmes sendo exibido enorme também, a gente via um interesse para tentar entender como isso acontece com um país que, na visão deles, sempre foi permissivo, sempre foi aberto a diferença. E do sincretismo, sabe? Então, começa, a gente vendeu muito bem, ao longo dos anos, essa imagem para fora.
Né? Então, para eles também tem essa curiosidade de entender o que, que aconteceu, o que, que deu errado, que mudou completamente, sabe? O que está pegando lá para isso acontecer, sabe? E aí a gente vai falando sobre um monte de aspectos que está presente no filme, né? E acho que a gente aponta alguns caminhos, né? Porque o troço é tão complexo que a gente não consegue, é difícil apontar uma única causa para isso ter acontecido, né? Tem um monte de filme, a gente vai mostrando personagens que trazem discursos que vão se somando, como se cada um fosse uma pecinha de um complexo quebra-cabeças ali, né? Para conta de mostrar a complexidade da sociedade brasileira. Para isso acontecer, que sempre foi, que sempre reuniu, né? Nas periferias era muito comum você ter um terreiro de candomblé do lado de uma casinha da Igreja Católica, do lado de um centro espírita, do lado de um centro de umbanda, do lado, sabe? Um monte de coisa coexistindo harmonicamente no mesmo espaço. De repente, começa a ter um monte de manifestação cerceada ali. Qual é a causa? São várias causas. Né? E uma delas passa, inclusive, pela nossa percepção como brasileiros. Acho que essa construção do nosso imaginário, de supostamente a gente ser meio bucólico, bonzinho, e aceitar, e juntar, e agregar, na verdade, o Brasil é um país violento, por natureza, por definição. A gente até tocou sobre esse assunto numa mostra passada do Curto Circuito. Mas é um país violento. Né? Não precisa nem só lembrar os bandeirantes, mas você existir no Brasil significa que você está lutando contra um monte de coisa. Né? Sobre o atraso econômico, essas querelas, absurdos sociais, mesmo. Basta a gente pensar, gente, que até 1962, com o Estatuto da Mulher Casada, eu sempre falo isso, a mulher era praticamente um bem semovente, era praticamente um bem, um móvel. Né? Então, só depois é que a gente poderia comprar uma casa, alugar um imóvel, sem ter o de acordo do nosso excelentíssimo marido. São coisas do tipo que mostram quem é, o que é o Brasil de verdade. Né? A gente nasce para o mundo pelo futebol, como diz o Nelson Rodrigues, e a gente também tem esse lado muito sórdido, né? Muito violento. No cinema brasileiro, uma das vertentes maiores é o cinema policial, né? Assim como a comédia. Então, vocês veem que é uma coisa muito estranha, né? A gente é um caldeirão muito esquisito. Por vezes funciona muito bem, mas por vezes funciona muito mal, né? E me diz uma coisa, Marcos, como é que foi filmar isso, cara? Porque eu imagino que tenha sido complicado essa negociação, né? Porque vocês chegarem lá, é que chegar com a câmera... Uma coisa é você falar em off, outra é você filmar a pessoa dando um depoimento. Como é que foram essas negociações? Pelo tipo de coisa que são faladas, né? Eu acho assim, uma coisa a gente... primeiro, que tem a ver com esse cenário de violência que você está falando, eu acho que uma coisa específica do filme, que a gente tem um recorte muito bem definido na periferia. A gente está o tempo todo abordando personagens periféricos ali que estão experimentando na pele essas questões, né, e que são consequências de desigualdades históricas, né, até mesmo tem uma das pessoas que fala no filme que, para ela, nada é novo do que está acontecendo ali, né, antes a gente está sofrendo esse tipo de opressão através dos evangelhos, mas a gente já sofreu dos católicos, a gente já sofreu da própria polícia, a gente já sofreu, a gente sofre da UPI, sabe, tem um monte de questões ali, né, que fazem com que seja uma situação muito específica de uma quantidade de camadas de opressão que essas populações vão acumulando. Sim, sem dúvida. Quando a gente resolveu entrar nesse universo, né, eu acho que a primeira coisa é que a gente precisava ser muito sincero com eles, sabe? Acho que é o tipo de ambiente, porque assim, a gente não vem desse lugar. Sim, né? Mosca. Uma questão que de como entrar esse, e como ser bem recebido aí, né? Uhum. Conseguir fazer uma narrativa que não fosse exótica, né? Que tivesse equilibrando ao máximo uma relação desigual que se estabelece quando está fazendo qualquer narrativa documentário, porque um lado tem, o outro lado não tem.
né? Ou tem a câmera, ou seja, o poder de tomar decisões sobre aquele filme, sobre aquilo que a gente está, aquela narrativa que está sendo construída aí. É, então, a gente começava a escutar essas pessoas, abrir espaço para que elas falassem, ainda que a gente tivesse uma opinião sobre aquilo que está sendo colocado. E a gente ia sendo surpreendido constantemente, porque é muito maluco, porque eu acho que assim, o filme sempre se faz na interseção entre o que eu quero mostrar daquele universo, daqueles personagens, e como esse universo, esses personagens querem ser mostrados também. Né? O tempo todo eles têm consciência de que eles são sujeitos de uma narrativa midiática. Né? Eles têm noção que eles estão fazendo um filme ali. Então, eles querem se apresentar de alguma forma também. Né? E a partir desse momento muito louco que a gente via, assim, principalmente quando a gente está filmando, porque eu acho que assim, tem dois movimentos. Primeiro, a gente conseguir filmar quem está sofrendo a opressão de uma forma muito corajosa deles de se expor nesse momento, falarem abertamente o que eles podiam sofrer por se expor nesse momento. Então, a gente acha que o filme precisa sempre agradecer muito a força e a coragem desses personagens. Né? E outro lado, quando a gente começa a falar, os que têm um discurso mais radical e mais intolerante, né? É muito curioso ver os interesses que eles têm de se permitirem serem filmados falando sobre essas coisas. Sabe? E é muito louco, porque eu vejo que o tempo todo tem questões relacionadas a poder, a imagem, a autoimagem, né? A uma possibilidade de ficar conhecido, uma possibilidade de difundir mais. Como a gente está trabalhando com poder o tempo todo, se eu quero conquistar um território, né, eu preciso ter poder. Como uma das coisas, um dos caminhos para eu ter poder... Por definição, né? Eu preciso ter a minha imagem difundida. Né? Uhum. Então, isso é muito louco. Né? Ver, alguns momentos era muito doido, porque assim, a gente via assim, eu terminava um depoimento, onde, na minha percepção, eu estava tendo um discurso super intolerante, e aí eu fazia uma pergunta, né, que confrontava com isso, né, se a pessoa está sentindo a vontade de falar sobre isso, por que, que ela quer falar sobre isso? E as questões que vêm como resposta, o tempo todo, mostram como ela está muito mais preocupada com questões relacionadas à vaidade, com questões relacionadas ao poder, sabe? É muito louco, que é quase que como se em alguns determinados momentos elas fossem traídas pela própria vaidade, mas a gente alertasse isso para elas e ou passava batido porque a vaidade era tão grande, ou tinha uma questão de poder, um interesse por trás, né, que fazia. Né? Por exemplo, assim, um caso que foi clássico, quando a gente achou o pastor, né, um dos pastores que está no filme e que tem um discurso bastante radical, né? Uma das coisas que fez assim, era encontrá-lo, foi como um presente para o filme, mas a gente encontrou esse cara completamente ao azar, ao acaso, à casualidade. A gente estava filmando uma outra coisa próximo, no caminho a gente viu uma fachada, né? E aí começaram as negociações e tal, e aí muito rápido a gente chegou ali para filmar com ele, e ele virou e falou assim: olha, essa última noite eu sonhei que o Neymar tinha vindo na minha igreja e eu tinha ficado famoso por conta disso. Ele não, e aí vocês aparecem. Então, eu acho que vocês podem ser a possibilidade de me levar para esta fama. Sabe? E aí, com isso, começa a construção de uma relação por conta de um sonho que ele teve naquela noite, que está ligado a um sonho maior que ele tem, que ele de ampliar o seu território, a sua área de atuação, né? O seu rebanho, né? E aí vem, sabe? E aí aquilo, isso começa a te mostrar também o que move um pouco estas pessoas, né? Mas eu acho que o fundamental, André, é o tempo todo é ser sincero com eles, sabe? Eu acho que tem, por mais que exista um ponto de vista, sabe, a gente vai abrir espaço para escutar, mesmo que seja indefensável o que está sendo defendido ali. Porque mas também vamos abrir... tem um ponto aí que você falou que eu acho bem interessante. Na prática, no frigir dos ovos, o que fica é a vaidade do entrevistado tentando passar uma determinada mensagem, pelo que você conseguiu captar ao longo dos depoimentos. Como é que ficou a tua vaidade? Como realizador?
como é que você teve que se posicionar, botar a tua cabeça no lugar para não ir justamente no caminho do exotismo, que seria um... Aí o navio entrava em queda livre. Né? Como é que foi, como é que você conseguiu equilibrar essa vaidade, né, para poder chegar nesses lugares que são bastante delicados, lugares físicos, inclusive. Não só lugares emocionais, não digo nem metaforicamente, estou falando em termos físicos mesmo. Você controlar o teu eu para poder chegar a se aproximar dessas pessoas, né? Olha, André, uma coisa que eu acho assim, fundamental. Primeiro, assim, um exercício que existiu muito durante a realização do filme. Como eu chego para essas pessoas para escutar elas falando sobre a fé delas? O tempo inteiro aconteceu de, em algum determinado momento desse contato ou dessas entrevistas que a gente fazia ou dos vínculos, do tempo que a gente passava junto para poder estabelecer um vínculo e adquirir a confiança, o tempo todo, como eu estava ali para escutar a fé deles, o tempo todo eles me questionavam sobre a minha própria fé. E eles tentavam me convencer a também me tornar adepto ao que eles acreditavam, a crença deles. Sim, né? Sim. Uhum. Cara, que respeito todas as religiões, mas eu não tenho nenhuma. Sabe? Eu parto, e eu sempre fui sincero com isso. Sabe? E é muito louco, porque a partir do momento, né, que eu acredito que eles achavam que, por procurá-los, eu devia ter uma simpatia com uma ou com outra. Mas em algum determinado momento, isso acontecia logo no início da conversa, eles me ouvem a pergunta. E você, sabe? Mas e você acredita em quê? Como é que é? O que que você acha? Você não acredita? E é muito louco você virar e falar assim que não acredita. Sabe? Em algumas coisas, sabe? E aí já abre um espaço para que ele não está falando nem com alguém que é adepto da religião dele, que pode se tornar um seguidor dele, nem com alguém que é inimigo dele, que é de uma religião. Eles conseguem te entender como um neutro? Eles conseguiram captar isso? Deu Olha, eu acredito que sim, uns em maior escala, outros menos, né? Agora, isso que eu estou te falando é a minha percepção sobre isso. A gente tem que perguntar para ele o que eles acharam ali. E uma outra coisa assim, que eu acho fundamental, André, eu acho que é ir para o encontro aberto para ele. A pior coisa que pode acontecer quando você está fazendo um documentário é você ter já a história montada na sua cabeça. Sabe, é você um tom professoral, né, de superior, enfim, aí degenera tudo. E mesmo se não tiver esse tom superior, mas eu acho que se você tiver já uma história construída na sua cabeça e você está usando os elementos da realidade, somente provar essa história, essa tese que você tem ali, essa coisa de filme de tese, esse filme vai defender essa tese aqui. Eu acho que é muito você tá fadado mais escandalosa a final. Com certeza, antes que era a personagem que ia me possibilitar falar de uma série de coisas, já tinha um vínculo estabelecido com ela, e ela já tinha... Como assim? O quê, por exemplo? Oi? Você precisa citar o nome ou, enfim, a pessoa. Você não precisa citar o nome da pessoa, quem é, mas eu queria entender por quê. Por que você achou que essa poderia ser tipo um norte para o teu filme? Porque ela era uma pessoa que ela já transitou entre as duas religiões que estavam no polo ali, né? Ela tinha dentro da família dela. Entendi. Eu já tinha muitos vínculos com ela que foram criados durante a pesquisa do filme, né? Por uma questão até física, ela estava muito próxima de onde eu moro. E eu tive um segmento com ela o tempo todo. Todas as ideias que eu ia trocando com ela, né, as opiniões que ela ia me dando, me faziam intuir que eu estava diante do personagem que ia estar do início ao fim e que era o personagem que sustentava o projeto de papel, né, o projeto que foi colocado no papel para começar a buscar fundos para isso. E ela não está nem no corte final. Ela não entrou nem no longa, nem no telefilme que a gente fez também anteriormente, como eu falei, né? Porque não era para ser, sabe? Ela me entregou outras coisas. E, por outro lado, outros personagens que eu acreditava muito menos foram crescendo e ganhando uma proporção avassaladora ao longo do processo, porque tem uma riqueza muito grande, sabe? E aí, eu acho que assim, não tem como nem nomear para mim, disparadamente, em termos de dramaturgia,
O personagem Fabrício, que é o tatuado, é disparado o personagem mais inteligente. Ele nos surpreende a cada momento. Né? Você bate o olho, todas as pessoas batem o olho, acham que ele é o capeta, ou o demônio, no primeiro momento. Né? E aí, de repente, você fala assim, não, opa, ele é evangélico. E aí você vê o evangélico que tem uma aparência que não é de evangélico, assim, mas ele vai ter umas outras... Como é que vai ser o discurso dele, já que eu estou mostrando uma guerra aí, né? Onde é que ele vai se posicionar aí, né? De repente, ele vem com um discurso super tolerante, dando, sabe, uma aula do que se fazer, porque ele tem uma cabeça maravilhosa, sabe? Ele começa a mostrar tudo e, de repente, a gente mostra... Aí é como se fosse assim, opa, ele é um personagem que então vai assumir um discurso específico. Não, ele vai na igreja e vai fazer os mesmos rituais, sabe? Só que ele tem uma cabeça tão arejada que foi uma surpresa pro filme. E sabe, é legal falar isso, Marcos, é o seguinte, porque para quem ainda não viu o filme, eu aconselho que veja, o Fabrício faz suspensão corporal. Sim. Então, não é muito comum a gente ver esse discurso religioso em alguém tão off, né? Que tem um tipo de discurso, de prática, que a princípio leva a crer que seria, como você mesmo falou, um demônio encarnado, né? Para quem tem uma visão de mundo mais assim. Eu acho incrível, porque o Fabrício, para mim, sintetiza a complexidade da vida, cara. É muito difícil, é um exercício fácil a gente as pessoas dentro de caixinhas. Não? O Fabrício mostra como o mundo não é feito de preto e branco, e sim muito mais tons de... o tempo todo, sabe? Sim. E falar assim, que é o cara, que, num filme que é contra a intolerância religiosa, é um cara super tolerante que tem um discurso que é uma ode à tolerância. Sabe? Por isso que, assim, eu acho que foi o grande achado, o grande personagem do filme, para mim é esse cara. E uma coisa que eu lembro muito, que o Giordano, que foi um cara que fez som e depois fez assistência de montagem, e no início do projeto nem estava tão envolvido, mas foi se envolvendo ao longo do processo, né? Eu lembro um dia, assim, o Giordano vendo a mensagem, sem conhecer nenhum dos personagens, só dele olhou, ele virou e falou assim, pô, respeito esse cara pra caralho. Sabe? Só de ver assim, sabe? Só de ver, né? A opinião dele falando sobre essas coisas. Sabe? Eu falo assim, o tempo todo eu sentia isso, eu tinha vontade de bater pau com o Fabrício cada hora que ele abre a boca, cara. Porque é um cara subconsciente, que sabe onde está o problema e que fala com atitude, sabe? Que fala com atitude, colocando abrindo, dando a cara a tapa, né? E colocando o dedo na ferida. E alguém que vive, experimenta o processo ali de dentro, sabe? Então, acho que tinha jogada da gente estar aberto para esses encontros, sabe? No início, o Fabrício, a participação dele no filme seria bem menor, mas ele foi ganhando uma importância porque ele ia trazendo coisas cada vez mais interessantes para a gente, sabe? E aí eu falei, cara, vamos nos entregar a esses personagens, né? E aí também é uma coisa complicada, André, que eu acho que nesse tipo de filme, é um filme que desperta muito as paixões das pessoas, né? Então, assim, sempre tem gente, assim, principalmente se você tem uma religião muito... você frequenta um dos dois lados, é muito fácil você olhar com maus olhos o outro lado. Sim, né? Sim. Então, e isso, para mim, também foi muito louco em alguns testes que eu fiz antes do filme estar pronto. Como eu via pessoas que eu achava que teriam um certo distanciamento para analisar o material, não viam algumas coisas por conta de uma de ter muito bem assumido sua visão religiosa por conta de por suas decisões, suas escolhas ao longo da vida, né? E essas pessoas, ao defender muito alguns personagens, atacavam muito outros, né? E o tempo todo para mim ficava claro como o exercício do filme não é esse. O exercício do filme é de escuta desses personagens. Por mais que exista uma guerra, vamos abrir espaço para que esses dois lados possam se manifestar, possam dizer, né? Ainda que a gente vá tecer comentários ao longo do filme com a estrutura que a gente vai montando para ele, né? Com as escolhas, com a quantidade de personagens que são mostrados de determinado grupo,
a gente sim toma uma posição, mas que era uma posição que a gente sempre foi colocada para os personagens o tempo todo, no momento da aproximação e das filmagens com eles. E houve algum momento em que você tenha sofrido, digamos, algum tipo de repressão, em que você se sentiu ameaçado de alguma forma? Alguma situação limite? Não, não teve. Inclusive, sim, nem nas partes que envolvem o tráfico, né? que são situações mais pesadas, são situações que quem assiste o filme chama atenção e o povo está sempre querendo saber exatamente o que aconteceu com alguns processos, né? Esse eu acho que é o tipo de filme que combina muito com o debate, né? E uma das perguntas que surge na maior parte das vezes é: cara, você não tem medo de morrer, não? Você não tem medo, sabe? Como é que é essa parada? Como é que é essa jogada? Eu falei assim: cara, não tenho, porque a gente foi fiel a tudo que foi combinado com essas pessoas. Tudo que foi, sabe, durante toda a conversa, a exposição do que é o filme, em nenhum momento a gente traiu a confiança deles. Então, não tem por que ter medo, sabe? Eu acho que sim, eu me arrependeria de não abordar e não dizer algumas coisas que a gente diz ali, sabe? Mas medo de não dizer coisas, eu acho que não dá para... Isso é coisa acreditar, acreditar no mito da neutralidade excessiva, enfim. Porque uma coisa é o respeito, né? Outra é você ficar imóvel, inerte, você não ter algum parecer a respeito, né? Na verdade, sim, o filme ele atravessa tudo isso, ele respeita, porém ele demonstra haver claramente um local ali de embate. É nítido, é óbvio, né? Sim. Não tem como você negar que, a começar pelo título, é algo que desperta paixão e desperta fúria e desperta abismo. Né? A pessoa se vê confrontada com algo muito grave. Estava pensando, Marcos, quando você estava falando da sua passagem lá pelas locações e pelas pessoas, enfim. A gente viu recentemente essa questão do João de Deus, né? E como foi complicado e como é complexo essas camadas de respeito, amor, religião. Isso é um jogo muito tenso, mas que a gente, de fato, tem que se abrir, como a gente falou desde o início. E, muitas vezes, ao longo do tempo, é um caso que eu venho estudando, não só em termos de dramaturgia também, mas em termos de entender o ser humano, porque foi algo muito cruel, muito doloroso, é inumano o que esse senhor fez. E, muitas vezes, em que as pessoas iam confrontá-lo, eram colocadas na posição de demônio. É muito delicado, né? Muito delicado, porque só depois de outras mulheres terem se exposto e falado, dado voz, é que isso pode ser levado à tona e pode caminhar. Mas, geralmente, a pessoa é colocada, se você tem uma visão diferente, né? Se você percebe alguma nuance ali esquisita, é colocado numa posição de vilão, né? Então, isso você conseguiu driblar, né? Conseguiu se inserir nesse meio todo, né? Olha, era um objetivo desde do início, sabendo que a gente, quando trabalha abordando um tema que está bastante polarizado, eu acho que sempre tem sempre tem um risco das pessoas quererem que você ataque mais um determinado grupo. Pois é, essa que é o negócio, sabe? Isso é uma expectativa, sabe? E isso acontece não somente na questão, que eu acho assim, tem muita gente, principalmente durante os testes que a gente fez, até para tomar algumas decisões ali de posição, do que mostrar, do que não sei o que lá. Eu sei que o filme tem algumas falas específicas que geram coisas estranhas dentro dos adeptos de determinado grupo. Sabe? Tipo assim, não, opa, olha o que ela tá falando, olha esse discurso agora, sabe? Uhum. Tem essa jogada, as pessoas, há um incômodo ali, sabe? Como também, por exemplo, o fato de como você aborda a questão política aí. Tem muita gente que entende entende toda a jogada, entende tudo que está acontecendo e quando vê isso relacionado com o atual governo, afasta um pouco, sabe? Porque é como se fosse assim, entendendo até aqui, de repente você deixou de entender, meu camarada, sabe? É muito louco a negação no final ali, sabe? De tempo, assim, nossa, sim, isso,
horrível, isso não pode acontecer, que absurdo e que terrível. No primeiro momento, na periferia, e depois, olha, isso acontece em outras esferas também. Gente, eu nem sabia que era assim, mas será e tal? Aí, quando de repente o filme mostra, opa, olha aqui um agente que influencia completamente, que soube ler tudo isso que está aqui e que é responsável por muitas dessas coisas que a gente está vendo hoje no país, aí já tem gente que afasta. Opa, peraí. Mas aí também não vem me falar algumas coisas, não, sabe? Então, tem essa jogada. Como da mesma forma, sim, tem gente que não quer vê-lo no final do filme, porque não, porque tem uma questão com a imagem do cara, sabe? E a gente termina na cara dele em silêncio ali, sabe? Então, é muito louco. Então, isso mexe mesmo com as pessoas. Mas não tinha como não fazer. A gente tinha que dar a cara, tinha que armar. A gente testou, foi um filme que, como a gente começou com esse primeiro material, foi filmando em diferentes momentos, ao longo dos anos, né? A gente filmou durante um período grande, claro que não o tempo todo, né? Foram pequenos momentos de filmagem, mas que durante um tempo grande, assim, e de repente a gente foi editando ao mesmo tempo e testando essas compreensões, identificando os pontos complicados do discurso e como que as pessoas reagem a eles, para tomar as decisões do que tirar, o que deixar, o que trocar de posição e o que, que a gente ia bancar, sabe? Não, isso aqui coloca ou não coloca? Alivia nessa parte ou não? Bota o dedo na ferida ou não, sabe? Aí chegamos ao resultado que a gente subjetivamente acredita que era o que a gente precisava ter feito. E esse processo de redução do material, da montagem? Foi doloroso? Você já tinha mais ou menos na sua cabeça um caminho? Como é que foi isso? Foi criativo? Foi além de você mais alguém? Houve uma colaboração? Olha, eu trabalho com o Ivan, que é meu montador há muitos, muitos anos, né? É um grande parceiro, um irmão da vida aí, né? E a gente tá direto trabalhando junto. A gente, somos duas pessoas completamente diferentes, mas que a gente tem uma visão de mundo muito próxima. Eu acho que isso... Geralmente é a melhor dupla. Existe isso, um excesso de diferença, dá certo. Fantástico. Isso acho que nos ajuda muito. Então, a gente ia testando ali essa jogada. E para mim, particularmente, foi um super complicado o fato de não estar acostumado a fazer filmes onde as pessoas falem tanto. Sabe, eu venho de um cinema muito silencioso, muito contemplativo, né, de longos silêncios, e de repente me entreguei a um filme onde era blá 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 o tempo todo. A gente tem gente falando, são poucos os respiros. A gente ia tentando equilibrar, ia tentando criar esses espaços, mas também sem trair a linguagem do filme. Mas eu saía de cada vez que eu assistia o corte, em cada sessão de edição, eu saía com a cabeça querendo explodir, porque eu nunca ouvi tanto na minha vida. Eu preciso de silêncio e tempo. Você deve ter sonhado, não deve ter sonhado com o pessoal? Eu sei, quando eu faço as entrevistas para o Estranho Encontro, às vezes eu me pego sonhando com uma fala tal, porque às vezes você está lá imerso no processo de transcrição, né? Já me peguei sonhando com um monte de gente aí por aí, mas imagino com você também, porque essas vozes ficam, né? Eu sou mais de sonhar com imagens, sabe? As imagens, com certeza. Os discursos, nem tanto, que eu acho que eu queria mesmo me desligar de todo jeito. Esse negócio tá falando que assim, eu nem fumo, mas é uma coisa que alguém precisa. Deixa eu fumar um cigarro agora, depois disso, para respirar e digerir, sabe? Vou beber água, vou fazer alguma coisa, porque vou tomar uma cerveja, vou parar, porque eu não dava para ficar isso o tempo todo. Então, foi uma dinâmica diferente do que eu estou acostumado, mas também um exercício bastante interessante. E eu acho que uma dificuldade também era trabalhar num filme coral, onde a gente tem uma série de personagens, poucos deles nos acompanham mais tempo na narrativa, mas a gente tinha que entender que alguns tinham uma função dramática um pouco mais importante dentro da narrativa, outros eram fundamentais para a gente plantar o conflito, né? Alguns voltavam, outros não. Outros já tinham o poder de pegar o que aconteceu com eles, mas também fazer uma avaliação externa, conectando com outros elementos, né? Então, era uma grande rede ali, onde a gente ia costurando
personagens que tinham valores dramáticos diferentes, como se a gente colocasse um peso ou uma medida para cada um, né? A gente, com isso, a gente ia construindo essa estrutura que foge um pouco de quando você está trabalhando com um personagem só ou com dois fazendo um paralelo. A gente tinha um grupo, mas que nem sempre era um que estava contra o outro, né? Claro que em alguns momentos a gente tem alguns embates mais clássicos, tipo Pai Ricardo e Pastor Paulo Omar, né? Que você tem alguns momentos de um contrariando o discurso do outro e tal, mas que acontece em poucos momentos do filme, né? É muito mais da gente sentir um pouco algumas coisas e aí pega um link que não é nem tão direto para ir para uma outra, para começar a falar de outras coisas, e aparece alguém que não tinha aparecido ainda e traz uma faceta que tem a ver com o tema, mas não com os personagens que estavam sendo mostrados, sabe? Então, era um tipo de filme que tinha um movimento diferente da maior parte dos filmes que eu estou acostumado a fazer. Com isso, eu tive que parar e me dedicar para entender muito bem, sabe? E a gente soube por você de um personagem que você colocou, acabou ficando na sala de montagem. Vamos pensar agora o reverso. Algum dos personagens veio, dos entrevistados, veio te cobrar o fato de não ter aparecido? Se sentiu, poxa, mas eu falei tanto e não vou ficar no filme final, no resultado final do filme? Não. Não, até porque eles foram avisados, né? Quando já, a partir do momento que... entendi. Eles foram avisados já, sabe? Então, acho que foi um jeito de também dar esse tipo de retorno para eles, sabe? De controlar. Sim. Então, foi Andréia. Bacana. Vamos abrir para um bate-papo agora, quem tiver alguma pergunta? Alguém? Bianca Dias, nossa crítica. Está por aí, Bianca? Bianca escreveu o texto sobre Fé e Fúria para o nosso catálogo da mostra. Bia está aí, menina? Bia está oculta aqui. Oi, apareceu. Apareceu. Eu escrevi aí a pergunta. No chat. Escreveu? Você quer falar? Você quer perguntar? Então, o que eu escrevi foi que eu me lembrei do Eduardo Coutinho quando o Marquinhos falou que eu acho que é a riqueza do filme dele, que ele não tinha uma tese, né? Que ele não vai filmar a partir de uma tese. E o Eduardo Coutinho faz uma crítica a isso numa entrevista, e onde ele fala até do Michael Moore. Ele fala que reconhece até que pode ter uma função social, essa denúncia, mas que ele não busca isso no cinema dele. Eu achei isso muito interessante, vindo de alguém que fez O Cabra Marcado para Morrer. E achei maravilhoso ao mesmo tempo, porque ele acentua, então, que o que ele quer escutar é essa dimensão turva da existência, né? Então, que o Marcos trouxe, né? Que esse grão do dissenso, assim, que está sempre presente. E aí, pensando na questão política, né? Contemporânea, eu acho que esse aplanamento, essa redução dos discursos, tanto à esquerda quanto à direita, culminou, né, nesse ponto radical de polarização, onde seria impensável, por exemplo, uma figura como o Fabrício, né, as pessoas, isso que o Marcos disse, de pensar as pessoas a partir de um ponto pronto, de um ponto fixo, e aí pensar que o que eu achei justamente a riqueza do filme foi isso que o Eduardo Coutinho fala nessa entrevista e que Marcos disse agora, né? Que escutar a partir de um lugar que é um lugar da descoincidência, até consigo mesmo, né? Porque se você escuta a partir do seu ódio, da sua paixão, eu não, nem conseguiria ouvir algumas pessoas, de tanta raiva que eu tenho do Bolsonaro. Então, fazer esse exercício é um exercício de
abrir mão do narcisismo, né, para poder escutar as questões do mundo. E aí me lembrei disso que Eduardo Coutinho disse. Não sei se é uma pergunta, mas é um exercício muito difícil. Eu queria saber como que ele consegue fazer isso. Se tem uma influência da história dele também, que ele fez psicologia, né? Se tem uma relação com a psicanálise e tal. Bom, prazer te ter aqui, Bianca, você que é psicóloga também, que eu conheci na Faculdade de Psicologia há mais de 20 anos atrás, né? Legal demais, prazer enorme te ver você presente nesse momento aí, né? E você que escreveu o texto sobre o Fé e Fúria do catálogo aí, que é incrível. Eu acho, Bia, que tem essa que tem uma coisa que eu acho que a gente precisa desenvolver uma escuta fina, capaz de fazer com que a gente esteja aberto para entender o outro, mesmo se esse outro for muito diferente de mim, sabe? Eu acho que uma das grandes questões hoje em dia da sociedade contemporânea é que a gente está pouco aberto para a diferença. Não é que todo mundo esteja, atue dessa forma, mas a gente encontra alguns segmentos que já estão tão estruturados e tão fechados numa visão que, por melhor que seja a minha intenção e as minhas preocupações e a minha visão de mundo, eu não vou conseguir dialogar com quem é diferente de mim, sabe? Eu acho que tem muita gente que se trai, sabe? Tipo assim, eu consegui montar uma cabeça, tenho uma cabeça incrível, e eu acho isso, só que eu vou cheio de preconceitos para os encontros, para os debates, sabe? E eu acho que a gente precisa fazer um exercício de ir o mais aberto possível. Lógico que não tem como a gente se esvaziar. A gente tem, cada um tem o seu próprio repertório, tem as suas experiências, as suas convicções, as coisas que você acredita, as suas lutas, e até o seu estado de ânimo naquele momento também, né? Acho que até isso influencia, algo tão subjetivo que é influenciado até por isso. E aí que é um exercício da gente, não, mesmo se esvaziar, estar preparado para esse encontro, sabe? Mesmo se eu estiver filmando alguém que tem uma opinião radicalmente oposta da minha, sabe? Eu acho que isso é fundamental para que a gente consiga escutar, né? Porque eu acho que hoje em dia a gente, apesar de ser uma sociedade onde a gente tem milhões de possibilidades de comunicação, e essa plataforma onde a gente está é uma delas, eu acho que, apesar da gente ter vários acessos e tudo fácil à mão, a gente nunca se comunicou tão mal ao longo da nossa existência. E eu acho que uma das coisas que influencia é isso de estar cego para apreender outros universos. E até mesmo estar fechado, sabe? Quando chega, assim, sabe, a gente chega nesse momento, tem muita gente que vai e está cego ali para aquilo, sabe? Está cego, surdo e mudo. E não vai nunca entender o que está acontecendo, sabe? E com isso não vai conseguir dar conta da complexidade que é a questão, sabe? Se a gente está trabalhando com seres humanos, cara, porra, é claro que vai dar merda. É claro que vai ser complexo, sabe? Uhum. É claro que vai ser difícil pra caralho, sabe? Como é difícil se relacionar, difícil estabelecer relações familiares, como é difícil estabelecer relações com os amigos, né? É como todo tipo de relação que a gente tem na vida, né? Mas não adianta, eu acho que é melhor, se você não tiver aberto, é melhor você nem ir, sabe? Nem ir, ou então fica filmando somente a sua seara ali, o seu universo, o seu mundo, tem total controle, né? E é muito louco, porque principalmente onde a gente está no momento, né, onde se discute muito lugar de fala, né, que são discussões super pertinentes que a gente precisa ter, mas que essas discussões também não podem matar a possibilidade da gente registrar o que a gente quiser registrar. Claro que sempre dentro do nosso ponto de vista, sabendo, claro, que vai tomar um monte de pancada de um monte de lado, né? Como eu falei, essa jogada, uma experiência que eu tive de enquanto estava fazendo o filme, de onde eu achava que viriam algumas respostas
interessantes não vinham porque essas pessoas estavam fechadas. Sim. Estavam colocando na frente as crenças religiosas delas também. Uhum. Sabe? Então, era muito louco, sabe? Você está tentando construir... você está no momento que você está construindo a dramaturgia do filme, mas tem alguém que não quer pensar a dramaturgia. Ela quer que a corrente dela, que está por baixo, ganhe mais espaço, sabe? Aham. Uhum. Então, isso é complicado, sabe? Eu acho que passa por escuta fina. Eu acho que psicologia, sim, ajuda. Mas não é só psicólogo que consegue fazer isso. Né? Alguém aqui comentou que não sabia, que achou super interessante. Oi? Alguém aqui comentou, não sabia que Marcos tinha feito psicologia. Achou super interessante aqui no bate-papo. Entre as muitas coisas que eu estudei na vida, que não foram poucas, porque eu acabei formando em comunicação, com habilitação em rádio e TV, em psicologia, e depois fui fazer cinema, aí depois fui fazer uma espécie de pós-graduação em cinema documentário. Entre as muitas coisas que eu já estudei na vida, de longe, o que mais diferença faz nos filmes que eu faço foi o fato de ter estudado psicologia. Posso fazer uma pergunta? O tiro no escuro. Pode, Guilherme. Marquinhos. A gente já conversou muito sobre o filme, então você já me. Tanto na exibição que a gente foi. Os personagens gostaram muito, receberam muito bem e tal. Mas uma coisa que a gente não conversou, eu gostaria de saber: teve algum personagem, alguém que foi entrevistado, que não reagiu bem ao processo ou ao filme? Pronto. Não, até agora não, Guigo. Agora a gente tem uma coisa que nem todos viram o filme ainda, né? A gente tá falando de um filme que tem mais de 30 personagens, né? A gente nem todos viram ainda, né? Mas até agora não aconteceu e eu espero que não vá acontecer. Uma coisa que foi para mim muito significativa foi a exibição que a gente teve no Rio, quando a Carol, que é uma das personagens, aquela que anda, tem os turbantes lindos, as contas, e aparece no filme, tá? Que tá orando ali próximo à estátua de Iemanjá no mar ali, ela, quando saiu da sessão, ela estava um pouco apreensiva com algumas coisas, assim, né? Ela chegou um pouquinho atrasada, ela não se viu no início, ela foi até em outra sessão para poder se ver, porque ela estava num outro filme que ela tinha participado também, que também estava no Festival do Rio, e ela saiu um pouco apreensiva, ela foi com a irmã dela ali, e aí, de repente, ela virou e falou assim, nossa, eu falo coisas muito delicadas aí. Eu falo diretamente de um traficante. Tudo bem que esse traficante acabou de morrer, que ele é o que aparece no filme, tendo sido morto, né? Aí ela fala assim, pô, eu falo coisas assim e tal, num momento complicado, eu acho que eu me exponho muito, eu acho que a Flávia se expõe também e tal, que é outra personagem e tal. Aí eu virei para ela e falei assim, você tá incomodada, Carol? Tem alguma coisa aí que você não gostaria que tivesse? Ela virou e falou assim, não, eu só te agradeço por você ter me perguntado essas coisas no momento em que eu podia falar, porque depois da Marielle eu não teria dito. E acho que várias outras também não teriam dito, porque não tá mole para nós mulheres negras no Rio de Janeiro, sabe? Mas você me perguntou no momento em que a gente podia falar, e a gente falou as coisas que precisava falar. E eu espero que todas as pessoas escutem essas coisas nesse filme. Eu acho que você conseguiu colocar nele uma espécie de compilação das coisas que a gente levava dentro e que ia dizer, né, e que ninguém escutava, e a gente não tinha encontrado um espaço ainda. E agora tem. Aí começa a defender, fica a falar que é um documento de uma época, de um momento e tal, não sei o quê. Uhum. Sabe, teve essa questão dela ficar muito satisfeita com o que disse, apesar de saber que disse coisas complicadas. Mas querendo que as pessoas escutem isso, sabe? Então, acho que para mim isso é muito significativo, vai de encontro à sua pergunta aí, né? Uma outra coisa que a gente recebeu que foi muito legal é o Cosme, que é o pastor que está lá, que é o pastor que fala muito de racismo, né? Que é um pastor super ativo atualmente com a xenofobia, está fazendo um trabalho maravilhoso na Providência, ele me manda todas as coisas que ele está fazendo, é um cara fantástico, e que tá dessas pessoas que faz diferença no mundo, né? Ele é muito interessante escutá-lo falando sobre o filme, sobre as coisas que o filme provocou nele, sabe? Da mesma forma o Ivanir dos Santos, que
né, que é o coordenador do Comitê contra a Intolerância Religiosa, que está no filme aí, e que é um cara politicamente super ativo, né, é um cara que, assim, é outro filme escutar ele falando do filme, sabe? Como ele está feliz com todas essas coisas, como ele acha que tem na mão uma forte ferramenta para lutar contra a intolerância religiosa no país hoje em dia, né? Como o filme conseguiu dar conta de compilar as lutas dele nos últimos anos todos, tá? Reunir todos os casos clássicos que ele encontrou ali, sabe? Então, com isso, foi super gratificante de poder ter contato com o que essas pessoas acharam do filme. Temos mais alguma, Dani? Outra pergunta no forno aí? Não, André, nenhuma pergunta. Tá. Acho que a gente pode... Podemos finalizar, então, esse nosso debate de hoje. Marcos, obrigada. É prazer falar com você, a gente poder entender melhor o filme. Sempre me fascina muito esses bastidores, né? Porque o filme é uma história contada, é uma história coletiva, criada por tanta gente que nem aparece muitas vezes na tela, mas que tem um poder muito grande sobre o resultado final. Eu acho que você foi muito feliz em saber ordenar esse monte de vãos e de filas de gente diferentes. Agradeço sua presença. E Dani, próximo podcast / live. Mas antes de a gente falar do próximo, vamos só lembrar que o Fé e Fúria vai ser exibido 12 de outubro, às 20 horas, na plataforma do Curta Circuito Online. Ela vai ficar durante 24 horas, então vocês têm 24 horas para ver esse filme maravilhoso. Marquinhos, meu cozinheiro favorito. Ele tem isso tudo além de. Tá entregando o Marcos agora, hein, Dani? Olha a pressão. Aquela pessoa que conta os dias e as horas para terminar a quarentena, para fazer uma visita para os amigos, né? É, o Cláudio tá rindo também aí. O Cláudio tá rindo ali também. Comendo inchados. Aí. O Gui, você viu aí... que ela foi bem sutil, viu, Marcos? A Dani foi bem sutil, lançou assim de jeito bem, né? Total. Aí, o Cláudio já conhece também, o Léo que tá aí conhece também, Leonor que tá aí conhece também. A gente espera, né, sair dessa quarentena e poder todo mundo jantar na casa de Marquinhos Pimentel, não é mesmo? Vai ser um prazer voltar a receber vocês aqui. Vocês fazem muita falta. Sinto muita falta de vocês na quarentena, são amigos muito queridos. Vai ser fantástico voltar a encontrar com vocês, voltar a dividir, voltar a tomar porre com vocês. Espero que a gente possa abrir o mais rápido possível. Obrigado, Andréia, obrigado pelo papo, obrigado pela conversa e obrigado pela abertura, né? Acho que tem a ver dessas jogadas também, né? Que a gente falou tanto de estar aberto para o encontro do outro, né? Que eu acho que é fundamental. Né? Obrigado, Dani, né? Parabéns pelo curta-circuito, né? E você, Cláudio, todo mundo que faz essa mostra há tantos e tantos anos, né? É impressionante a importância dessa mostra para formar o olhar de aqui. Eu me lembro perfeitamente do primeiro curta que eu exibi no curta-circuito, gente, isso foi em 2001. Olha que, sabe, tem muitos e muitos anos 20. Mesmo, é uma mostra super importante aí para Belo Horizonte. E que bom formato online, experiência nova para todo mundo. Nós que estamos cheio de saco cheio de Zoom, de reuniões online, esses encontros aí com vocês. É um prazer sempre. Tá bom? Sucesso para as próximas lives aí. E que logo a gente possa voltar a trocar na sala de cinema também, né? É bom demais a gente assistir, estar perto do público, é outro tipo de troca, né? Qualquer hora a gente toma um aí, um armário. Vai ser um prazer exibir seu filme. Seu filme é maravilhoso.
Por favor, aquele filme que a gente tem que anotar no caderninho para nunca esquecer. Tenham, por favor, anotados assim, Fé e Fúria. Não deixem de assistir. Esse filme é maravilhoso, um soco no estômago. É, eu falo assim, que depois que eu vi esse filme, eu falei assim, caramba, tipo, não era nada do que o Marquinhos, né? Da filmografia que a gente conhece do Marquinhos, mas como foi incrível poder assistir esse filme. Acho que mais que soco no estômago, Dani. Acho que mais do que soco no estômago, eu acho que é um filme obrigatório para a gente entender o que está acontecendo no Brasil agora. Sim, é aquele filme que a gente tem que anotar no caderninho mesmo, sabe? Anotem. Ele está inédito, infelizmente a gente não pôde disponibilizar para vocês. Mas em breve, em outubro, está logo ali. Esse tempo da quarentena passa super rápido. É, e depois ele vai entrar também, ele vai fazer um circuito online também, né, Marquinhos? Canal Brasil e tal. Então, assim, por favor, assistam esse filme. Esse filme é fundamental. Bom, você ia falar alguma coisa, Marquinhos? Pode apostar que a gente não vai medir esforço para o filme chegar para a maior quantidade possível de gente. Tem algumas coisinhas que a gente precisa cumprir por conta dos contratos que já tem aí. É até chato ter que travar algumas coisas, mas é tudo função de ter uma carreira que está desenhada aí. Espero que muito, muito em breve ele chegue para todos vocês que estão aqui e não viram e para as pessoas que vocês conheçam, que acham que precisam ver o que está acontecendo no país nos dias de hoje. E para encerrar nosso convite para amanhã. Amanhã temos o quê? Magia, Andréia? Será? Amanhã é magia. Amanhã temos magia. As quatro chaves mágicas. Salvar. Foi bom. Dita Corte Real com a gente. Vamos ter um papo bastante gostoso. Dita tem muito para contar. Já estou esperando vocês aqui. Muito viu? Dos bastidores. Ficar sentadinha assim. Aqui. Não vou sair daqui, não. Sim, muita coisa boa. Gente, muito obrigada. Muito obrigada, Una. Vocês são parceiros para a vida. Esses 20 anos a gente tem valorizado muito o encontro e que bom poder ter a Una do nosso lado, sendo nosso parceiro. Agradecer a Vanessa, a coordenadora do Cinema da Una e toda a equipe, Dani, os Rafas, os laboratórios e todo mundo. Está sendo lindo. A gente está fazendo essa série de gravações porque a gente vai editar e vai fazer uma série de podcasts também, que é uma novidade nossa, que eu acabei de dar um spoiler, mas com a Una. Então, enfim, fiquem atentos. Todos os meses a gente vai soltando algumas novidades até outubro, então logo lá a gente chega, se aproxima, se junta de novo e se reencontra de novo. Esperando que esse tempo maluco passe, mas que, de uma certa maneira, a fé que permanece em nós, de que em breve estaremos juntos, enfim, abraçando e confraternizando de novo, seja muito, muito, muito em breve. Assim. Muita saudade de vocês. Fico olhando vocês aqui na telinha e o coração fica todo apertadinho aqui. Mas a gente sabe que logo, logo a gente se vê, e logo, logo a gente abraça, logo, logo a gente toma cachaça. Beijo grande, Marquinhos. Muito obrigada. Obrigada por fazer parte da nossa história. Valeu demais. João, esqueci de... Bom no rango aí. Companheiro de goró e de comida sempre aí. Valeu demais, gente. E aí gente. A gente anotou também do nosso jantar, tá, Marquinhos? Pra galera aqui toda, tá bom? Vamos embora, tá? Assim que abrir, assim que abrir. Vamos voltar de novo a fazer. Beijo grande. Amor, até amanhã. Nas nossas magias. Em pé, gente. Beijo, boa noite. Beijo. Obrigada. Tchau, gente. Valeu. Valeu, gente. Tchau. Beijão.